Boa noite, gente. Eu resolvi fazer uma. Talvez até a gente inaugure isso agora, fazer duas lives no dia, talvez uma de manhã, outra de tarde, mas a verdade é que está. Hoje a gente fazer essa da tarde, uma loucura de a gente ver que em 48 horas morreram 8 mil brasileiros por Covid. E esse alucinado, esse psicopata, um cara louco, segue fazendo a mesma coisa. Negando isolamento, negando o uso de máscara, receitando cloroquina, como ele fez hoje, nos lugares que ele passou, promovendo. Quer dizer, agora eu pergunto, se o cara chega numa situação dessa, e a gente é incapaz de se indignar, em 48 horas, 8 mil vidas foram perdidas, 8 mil famílias destruídas em 48 horas. Se a gente não se indigna com um negócio desse, a gente é pior do que o genocida. Por isso eu vim aqui falar sobre isso, não é possível uma coisa dessa. Bom, antes de eu falar, que a gente vai ter que falar sobre isso, eu gostaria de pedir, até porque a gente está nessa batalha braba aí no dia a dia da gente, cada vez pior, que quem puder se inscrever no canal, que se inscreva, dê um like, compartilhe, comentem. E se puder também, tanto aqui quanto no blog do Antropofagista, vocês podem ver que tem aí uma dica sobre contribuição, uma contribuição mínima que seja, que é excelente, ajuda a gente demais a gente tocar a vida da gente. E o blog precisa, né, funcionar, o canal também, tem que tocar o barco, não tem como. Por mais que a gente reduza custo aqui, ele tem custo. E a gente tem que colocar coisa para funcionar. E eu queria falar sobre... Então tem aí todas as dicas e eu queria falar então sobre isso, sobre essa loucura que nós estamos vivendo. Porque se é uma situação que a gente não reage... Se tem um STF que está, em vez de estar discutindo a deposição desse cara, de alguma forma, de alguma maneira esse cara tem que ser deposto. Está discutindo se pode ou não ir para a igreja. É uma loucura, a gente está vivendo uma maluquice total. É um negócio completamente esquizofrênico. Isso aí, nessa altura do campeonato, é discutir sexo dos anjos. Isso é platitude perto do que está acontecendo de concreto. Ah, porque o Bolsonaro está controlando. Está controlando, todo mundo sabe que controla. Controla a polícia, controla o agora está entrando no judiciário, controla o Aras, controla, quer dizer, praticamente o Ministério Público, controla tudo. Isso aí todo mundo já sabe. Isso aí é até bobagem ficar discutindo esse tipo de coisa. Falando de vida das pessoas. Em nome de uma democracia de mercado, as pessoas não estão nem aí para a morte de ninguém. Ficar discutindo isso até quando? O presidente da República pode matar 8 mil pessoas em 48 horas? 340 mil pessoas mortas. Ué, tá tudo normal? Vai ficar discutindo o quê? Esse troço paralelo? Tinha uma sociedade ou é um caranguejo? Fica andando de lado o tempo todo, não faz nada, não funciona nada, o tempo todo isso. Isso é instituição que deixa um cara desse, um homicida, barra pesada, que está fazendo uma carnificina no Brasil e avança, inclusive, sobre a democracia. Normal, ele avança porque ele vê que não tem instituição nenhuma que para o cara. Ainda tem apoio de um monte de general pirado, doido, que já era para estar no hospício. Eu duvido que toda a Forças Armadas estão com esse cara. Senão tem que internar todo mundo, acabar com esse troço. Não é possível. O cara é um genocida. Está todo mundo vendo ele fazer isso. E agora ainda juntou o Congresso que ainda privatizar a vacina.
A gente é um pesadelo o dia inteiro. Todo mundo já no nível de tensão que ninguém aguenta mais ver um troço desse. Independente de pegar Covid, todo mundo está sofrendo com isso. Todo mundo está vendo as outras pessoas sofrendo, amigos que já morreram, colegas que estão sofrendo no hospital. E o cara não para, pô. E não tem ninguém que pare ele, não tem vacina, não tem nada resolvido. 21 das capitais brasileiras já estão com a UTI absolutamente superlotadas. E vai acontecer o quê? Está discutindo, ah, o Bolsonaro está controlando a PF. Eu lá estou interessado nisso. Imagina, 8 mil pessoas. Se a gente não é capaz de se indignar com um troço desse, vai se indignar com o que mais? Quantos aviões significam a queda de quantos aviões? Se a quantidade de gente que morreu significa? Não é possível! Nós estamos chegando a um ponto que é uma total. Mesmo com subnotificação, pode ter certeza que isso é muito mais. Deve ter dado bem mais de 10 mil pessoas mortas em 2 dias. Está normal. Normal, não aconteceu nada. Ah, o Bolsonaro é um problema. Pelo amor de Deus! Tem que parar esse cara, porra! Vai ficar isso até quando? Ah, não, porque a gente vai ter o pior abril. Tudo bem, vai ter o pior abril, mas o que é o pior abril? Isso é uma coisa você falar o pior abril, outra coisa você ver gente indo embora. Como se não fosse nada. Como se estivesse dando um tapa no mosquito. Isso é uma loucura. Ainda tem mais o seguinte: nós vamos somando tudo isso, né, com o processo. Ainda vai ver que ainda há um STF que suspende o julgamento sobre a liberação de cultos, entendeu? Porque o Gilmar Mendes fez críticas ao Mendonça e ao Aras. Pelo amor de Deus! Dois lacaios do genocida. Pará, Supremo Tribunal, o dia que 8 mil pessoas em 2 dias matou de brasileiro, parou porque uma discussão idiota. Chegaram na hora e falaram: meu irmão, não tem nem conversa um troço desse. Né? Juntou a gente, tem que parar. Como tem que fazer um lockdown no Brasil em 30 dias? Não tem mais como. A discussão não pode ser igreja. A discussão é tudo, é fechar comércio, é fechar tudo, indústria. Por que que tem que fechar? Porque só na passagem de ônibus lotado, ou seja lá com que condição, está virando um pandemônio esse troço, pô. Qualquer um tem um medo agora de andar 100 metros de casa, pô. Eu, por exemplo, não vou ao supermercado nenhum, sou louco. Nem a padaria eu vou mais. Tudo contaminado. E que nós estamos discutindo? Ah, para a introdução do Bolsonaro na polícia, não sei. Falei, meu, todo mundo sabe que o cara é assim, porra. O cara passou a vida inteira cheio de rolo, ele, os filhos dele, envolvido com miliciano. Como é que acha que é a vida de miliciano? Aí parece que virou um presidente da República que mudou, mudou nada, picareta. Eles, filhos dele, ex-mulher, todo mundo, porra. E o cara não tá nem aí pra vida de ninguém, tá vida pra vida dele. Ele quer segurar a barra, ver se ele até fica mais não sei quantos anos, para poder ver se consegue mudar toda a estrutura do Estado para salvar aquela picaretagem toda da família dele. Ou então vai todo mundo pra cadeia, porque são picaretas de verdade. Colocado lá por quem? Pelo herói nacional, o Moro, que tá assim, é responsável por esse monte de gente que está morrendo, esses 340 mil, pode botar na conta do Moro. Vigarista, sem vergonha. Tá achando que a vida dos outros é brincadeira. Que inclusive estava no governo, quando esse cara começou a negar tudo, o processo todo de negação, o Moro tava. Só quando tirou o Valeixo, que era lá o homem de confiança dele, aquele mesmo, picareta da Polícia Federal, que manteve o Lula preso por ordem do Moro, quando o desembargador mandou soltar o Lula
E essa discussão idiota que a mídia que hoje quer sustentar, que parece que não está morrendo ninguém. Quer dizer, você tem aí colapsos, os hospitais estão começando a não ter oxigênio nenhum. E nós estamos discutindo o quê? Nada. Eu resolvi fazer essa live de tarde, porque não teve como. Estou até mais alterado, lógico. Como é que não vai ficar alterado com um troço desse? Porque eu estou vendo que daqui a pouco vocês vão ter 20 mil mortos por dia e está todo mundo, olha, o Bolsonaro está tentando. Colocar essa cama, tem um projeto, não sei, pelo amor de Deus, gente. Salvar a vida diária e uma mudança radical que pode fazer isso. O STF tem que estar aqui agora discutindo com a sociedade se vai fazer um lockdown total de 30 dias. É esse o assunto. Depois, qualquer assunto ele é lateral, paralelo. Esse é o ponto. Ou faz isso, dá um basta nisso e vai discutir o genocídio que esse cara provocou, botar ele na cadeia agora, ou então esse país acabou. Como país, acabou. Como instituição, não temos. O cara pode fazer o que quiser e mais, a gente não tem capacidade de se indignar com isso. Está tão acovardado. Tão amedrontado que a gente não reage. Que dia que vai reagir? Não é possível. Qual é o absurdo maior que pode acontecer? Bom, o papo que eu tinha que falar era esse, porque muito mais nos desabafos, quando sabe de uma notícia dessa, o sangue sobe, não tem como. E se não subir, porque eu também já perdi a minha capacidade de me indignar como humano. Então eu resolvi fazer essa live aqui. Bom, quem puder, como eu já disse, dar uma força e se inscrever, dar um like, contribuir com o blog, com o Antropofagista e com a gente. Eu até esqueci de falar meu nome, é Carlos Henrique Machado. Eu tanto escrevo lá, como falo aqui. Mas hoje é uma coisa absolutamente especial. Vocês desculpem a minha irritação, porque tá demais, ninguém aguenta um negócio desse. Tá bom, gente? Vamos ver se amanhã a gente volta e se alguma coisa acontece. Não pode chegar amanhã e ficar repetindo a mesma conversa. Que nem eu também vou me aguentar. Vai fazer o quê? Ah, ficar falando que todo mundo que já morreu, a 80, a de 8 vai para 12, de 12 vai para 16, ou vai para 30 e vai dobrar e vai. É uma loucura! É uma loucura! Esse quadro de esquizofrenia que nós estamos vivendo. Mas é isso aí. Boa noite a todos, na medida do possível. E sinto muito, muito, pela morte desses 8 mil brasileiros em 48 horas. É a família que deve estar sofrendo pra burro com um troço desse. Um trauma coletivo na sociedade que os caras querem tratar isso. Ah, depois volta tudo ao normal. Abre aqui a portinha e o mundo tá lavado, entendeu? Lavou, tá novo. É isso. Bom, gente, boa noite a todos. E aí, como eu disse, quem puder dar uma força, tem todas as explicações aqui embaixo, como tem lá no blog. E se inscrevam no canal e se vocês puderem dar um like, compartilhe, também participem, entendeu? Com crítica, eu ajudo também já a se indignar com essa porcaria toda. Tá bom? Até amanhã.